E hoje começamos o programa mostrando uma floresta nativa bem no meio da metrópole Belém, que preserva a fauna e flora características da Amazônia e que serve para o turismo de apreciadores da natureza de todo o mundo. Confira nesta reportagem feita por mim e pelo nosso diretor Messias Vilar. A equipe do programa Maranhão Rural sai de São Luís com destino a Belém do Pará. E o objetivo é mostrar uma floresta de 150 mil metros quadrados em uma área retangular, instalada no meio da metrópole Amazônia Oriental. O Jardim Botânico Bosque Rodrigues Alves, ou apenas Bosque Rodrigues Alves. Caminhamos por dentro do espaço que foi inaugurado em 1883, e abriga mais de 80 mil espécies da flora e da fauna amazônica, se tornando uma importante área de preservação ambiental brasileira, localizada na zona leste de Belém. O bosque funciona como uma espécie de zoológico e recebe em média 20 mil visitantes por mês, como turistas ou alunos de escolas municipais, que constantemente são levados por professores para conhecerem o ambiente natural da Amazônia. Aqui em Belém nós temos essa área, como vocês podem ver, riquíssima em vegetação, em cultura. Então é importantíssimo demais para as nossas crianças, para os nossos alunos, de virem visitar esse local. A gente vem aqui uma vez por ano trazê-los para conhecer. E nós falamos para eles também, que eles são pequenos, mas eles já entendem da importância de conservar a nossa natureza, né, a nossa riqueza. A senhora, como monitora, recomendaria instituições de educação do Maranhão a trazer seus alunos para cá? Sem dúvida, porque olha só, como vocês podem ver, as crianças se divertem e aprendem, né, aprendem a conservar o meio ambiente. Isso é importantíssimo para a criança nascer com essa consciência de que nós devemos preservar o nosso meio ambiente. E eu tão só, morena, e eu tão só, tomara que tu me venhas num canto de carimbó. O local possui ambientes de passeio naturais, por dentro do parque, com o charme da Amazônia. O Lago da Iara, que na lenda amazônica é uma bela moça que vive na água e atrai os homens para o fundo com seu canto, também ganhou espaço dentro do bosque. Conservando até hoje estruturas originais do período em que foi erguido, como monumento aos independentes municipais, a estátua aos legendários guardiões da floresta, o Mampinguari e a Curupira, o quiosque chinês, o chalé de ferro, a gruta de pedra sabão e o portal monumental da entrada principal estão presentes até hoje no parque. A vegetação é curiosa e impressionante. Pode ser constituída da floresta original da época, uma área preservada desde o início do século XX, com plantas e árvores características da Amazônia. No bosque, predominam árvores como a caciquara, o cedro, a exemplo de outras árvores nativas que são preservadas dentro do Bosque Rodrigues Alves, o paricá é mais uma que está dentro da área de preservação. Você observa essa parte da vegetação, que na verdade são raízes, conhecido como sapopema. Elas servem para dar sustentabilidade ao caule, que é exemplo desta árvore que já está aqui há mais de 50 anos. É muito utilizada pela população, principalmente ribeirinha, para fazer de mesa ou de tábua de lavar roupa. Os espécimes não foram plantados nesta área, e sim preservados, e serve hoje para se ter uma ideia de como era a floresta original na época em que o Jardim Botânico foi finalizado. O bosque tem no total 5 mil árvores, divididas em 50 famílias botânicas, 200 em gênero e 300 em espécimes,
além de caminhos próprios para o turismo, que cortam a floresta neste pequeno pedaço do coração da Amazônia. Então o Bosque Rodrigues Alves de Belém, que é o Jardim Botânico da Amazônia, ele teve a inspiração do Bosque de Bolonha, na França. Então naquela época, mais de 100 anos atrás, eles tiveram esse cuidado de pegar essa inspiração francesa do Bosque de Bolonha, que é um bosque que fica no subúrbio da França, no sul da França, e resolveram implantar aqui no nosso Bosque Rodrigues Alves, né? O nosso bosque, o nosso Jardim Botânico da Amazônia. Então ele está numa rede internacional de jardim botânico, que é espalhada por esse mundo, e por estar nessa rede, cada rede dá informação para os seus turistas, Então, graças a Deus, nós somos da Amazônia, tudo que nós temos aqui de flora é nativa da região amazônica. Nós temos a felicidade de não só receber o público local, mas também a parte científica. O bosque veio, a criação do bosque veio daquela época do auge da borracha, Na época da borracha, da exploração da borracha. Nós temos seringueiros aqui, seringueiras centenárias, por sinal. Aliás, a seringueira é só uma das centenárias. Nós temos aqui por volta de 18, aproximadamente quase 20 espécies centenárias. Árvores que têm mais de 100 anos, 200 anos, 300, 400, árvores de até 800 anos de idade, ou seja, muito antes dos portugueses virem para cá, para a América, já existia essa vegetação aqui. E a nossa missão é proteger, cuidar, para que ela tenha mais vida ainda. De sermos como linha e caidel, girando como gira um carrossel. E estamos em um dos ambientes mais importantes do Bosque Rodrigues Alves. Júnior, que parte é essa aqui dentro do bosque? Beleza, essa daqui é o nosso jardim sensorial, jardim sensorial da Amazônia. Eu acredito, como você falou, é uma das partes mais importantes que tem no bosque em função do cunho social. O jardim sensorial ele foi implementado para que as pessoas deficientes visuais tenham acesso, às informações do bosque. Eu quero ver, ô menino, eu quero ver você agora embolar. Eu quero ver, ô menino, eu quero ver o carimbó do macaco que eu fiz pra você cantar. Eu quero ver, ô menino, eu quero ver você agora embolar. Eu quero ver, ô menino, eu quero ver o carimbó do macaco que eu fiz pra você cantar. É macaco, caco, macaco, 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 uau, macaco, uau. Considerado pulmão verde da cidade, o bosque possui uma fauna e flora diversificada, como, por exemplo, o peixe-boi, que você observa bem aqui ao lado. Eu quero ver você agora embolar. A fauna é exclusivamente constituída por animais originários da floresta amazônica, tendo animais em cativeiro ou em semi-cativeiro, alguns poucos em liberdade. A fauna constitui de mamíferos, répteis e insetos, possui um viveiro de pássaros e abriga diversos animais em extinção. A gente trabalha aqui com... A gente tem em cativeiro animais e animais que são do bioma amazônico. Aí o que a gente pode encontrar aqui? Que tem um peixe-boi que tem aproximadamente 58 anos. E tem a nossa arara azul, que é a maior arara azul que existe no mundo, a espécie dela, que o nome da espécie é Anodorrinco e Acintinus. Vem cá, para fazer a sexagem desses animais, no caso das aves, onde é que é feito? É aqui mesmo no bosque ou vocês encaminham para outro lugar no país? Tem empresas especializadas, que foi feito um levantamento de empresa, aí foi feita uma licitação. Aí fizeram a sexagem dos animais, de papagaio também, é tudo regularizado pelo Ibama. Animais silvestres, eles têm que ser regularizados pelo Ibama. Quem puder vir, pode vir para Belém conhecer o Bosque Rodrigues Alves. Também temos outros espaços também, falando nossos parceiros, que é o Mangal das Garças e o Museu Emílio Guilde. Aqui pode-se observar as araras, como o curioso Dudu, além dos macacos prego, que nos observam atenciosos, o murucututu, ou coruja do mato, jandaias verdadeiras, garças, os inumerosos jabutis, jacarés. O bosque conta ainda com várias espécies de peixe da Amazônia. O Bosque Rodrigues Alves é uma ótima alternativa de lazer e
conhecimento sobre a Amazônia. E esta mistura de jardim botânico com zoológico está a apenas 750 quilômetros da capital maranhense, na zona leste de Belém do Pará. Legal se essa iniciativa tivesse nascido aqui no Maranhão também. E você que é maranhense e pretende levar seu filho a um zoológico, basta se deslocar até a cidade de Belém e conferir o Bosque Rodrigues Alves. E para maiores informações, basta ligar no prefixo 91-3277-1112. Repetindo, prefixo 91-3277-1112.